Visão Celeste, vem um passe mais à frente na batida! Gol do Visão Celeste! Baraunas fez o passe mais atrás. O árbitro deu sequência na jogada. Abertura no Jefinho, pode marcar o empate, bateu! Gol! Ainda ele, pode meter levantamento na área, levantamento feito, passou por todo mundo, vem na batida! Gol!